Let's play Elton Ricardo, para a sessão gameplay, cá que estamos nós, trazendo aqui um jogo que eu trouxe há um bom tempo, me recomendaram, inclusive joguei demo, joguei mais de uma vez, joguei a versão completa e até fiz raio-x, e aí está a prova de que deu frutos. É isso, meus caros, então estou trazendo a demo do futuro sequência de Freedom Planet 2. É, meu palpite, eu cantei até a pedra, acho que foi no vídeo, eu acho que foi no vídeo da versão final, que eu falei que se desse certo, provavelmente ia ter uma sequência. Eu acho, creio que foi esse vídeo mesmo, mas agora não vou lembrar, faz tempo pra cacete. Eu espero aqui então que vocês se divirtam, então sem delongas, vamos começar essa bodega, essa nova empreitada. E só para informar antes de começar, né, eu vou deixar o link ali na descrição para vocês experimentar, ok? Bora! E já! Beleza, antes de começar, sai ver controles, só para ver mesmo, é, manteve, eu só mexi mesmo no controle aqui. Eu pensei que era re podia resetar ou coisa assim do tipo. É, tá certinho. Beleza. Beleza, então. Bom. Aí, eis a trupe de novo. Lilac, Carol e Milia. E agora teríamos uma novidade. Ela era uma personagem e agora vai se tornar jogável. Nera. Inclusive na versão final vocês veem ela. Mas é isso então. Desnecessário dizer que cada vídeo eu vou experimentar cada uma delas, e é óbvio, pra começar vamos com ela, né? Lilac. Sonic Heroes, né? Não mudou nada. Vamos lá. Olha só o que temos aqui. É só pra informar. Eu só acessei o Options quando eu experimentei isso aqui. Eu no, agora que eu estou vendo isso aqui, parece que agora temos umas dificuldadezinhas extras, assim. No primeiro jogo não tinha isso, não. Eu diria que a dificuldade no primeiro jogo era tipo os personagens. Lilac que era mais fácil, Carol era mais ou menos, e a Milia era mais enjoadinha de se zerar. Mas vamos lá então, bora! E já chega de bullshits. Valendo, senhores! Vale like, vale favor, vale inscrição, vale salário, meus caros. Vamos pra mais um mato de Freedom Planet. Em sua futura sequência, meus caros. Bora! Só tô testando os movimentos. É, não mudou nada. É a mesma Lilac que nós conhecemos na primeira versão. Vamos lá! Foi. Né, não mudou nada, é a mesma coisa. Deixa eu ver se ela tem. É, ela tem esse golpe aqui também. Vamos lá, subindo. Beleza. É, esses coraçõezinhos aqui, se você juntar 100, você vai ganhar uma vida. É a mesma Lilac, não mudou nada. Cara, Lilac, como eu falei, é a mais fácil de se jogar, velho. Você zera com ela se for o mesmo padrão que foi o primeiro Freedom Planet. Você zera com ela facinho. Opa. Deixa eu passar pra cá. Tô, dançou. Deixa eu rebater um pouco na parede. Perfeito. É, já deu pra ver. Não mudou nada, é aquela coisa típica de Sonic. Eu falei até no raio-x que realmente o jogo tem a pegada de Sonic e um pouco de Ristor mesmo. Peguei. Passar aqui. Fui. Deixa eu tunar aqui. Ih! Olha, velho. O inimigo tira bastante. A musiquinha é a mesma, velho. A mesma essência. Eles não tiveram isso. É, novidade. Opa, opa. Toma. Ah, escapou. Tudo bem, salvou, seu bosta.
Cara, as mesmas animações, eles mantiveram as mesmas coisas. Parece que as dubladoras também são as mesmas. Mantiveram isso. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ué, que é isso? Isso aí é novidade, meus caros. O que é isso? O que é isso? Não... Ah, acho que eu entendi. Se eu fizer um caminho longo naquele estado, eu vou ganhar uma certa recompensa. Legal. Eu acho, deu pra entender isso, né? Oh, fucker! Ah, cara. Não, Carol eu já tô bem confiante. Carol é, como eu falei, o problema vai ser a Milha. A Milha realmente era enjoadinha. Não, deu pra ver que alguns personagens ganham umas animaçõezinhas diferentes. Então, vamos ver. Tomara que a Milha tenha ganhado então uma dessas novidades mesmo. Vamos lá. Ui! Vamos. Ó, legal. Parece que agora tem zoom. Agora que eu vi. Nas opções tinha um negócio de zoom. Legal. Maneiro. Vamos lá. Vamos ver. É a mesma Lilac, não mudou nada. Aí, ó. Aí, beleza, tava precisando em muito. Voa. Deve ser o boss. Esse inimigo tinha no primeiro, só que ele tá um pouquinho diferente agora. Ué, que é isso? Ah tá, tem uns bichinhos. É que nem Sonic. Você destrói os bichinhos e eles voltam ao normal. Vamos lá, desce. Ai! Ih, volta! Foi. Beleza, preciso, né? Vai contando. É, eu tô vendo ali. Vai. Vamos ver se eu consigo chegar a 200. Pera aí. Agora ela tem chute também até. Ela só atacava com o cabelo. Legal, tem uma espécie de zoom mesmo. Ó, legalzinho, o jogo é, o jogo promete, velho, o jogo promete. Foi. Vai dormir. Posta. Aí. Vamos ver. Sobe. Dá pra atacar? Opa, vou pegar ali, eu vou. É, peguei um atalho, isso sim. Vamos, vai planando. Ó, legal, esse lance de zoom. Muito maneiro. Ó, promete mesmo. Só que vai ter um probleminha se eu trouxer Freedom Planet. Elda, que tipo de problema você pergunta? Seu peixe não aguenta? Não é bem isso, né, meus caros? Lembra daquele lance do Mu? É a mesma coisa. Se você atinge 200, você. Eu falei 100 antes, mas é na verdade 200. Como eu falei, faz tempo que eu não jogo Freedom Planet, mas gente, eu tava sem. É. Lembra daquele lance do Metal Gear que uma imagem vale mais do que mil palavras? Então, e como eu disse, Freedom Planet teve frutos, isso é bom também. Uma certa empresa parece que comprou os direitos de imagem de Freedom Planet. E eu vou até mostrar aí o que aconteceu com os Freedom, os vídeo, um dos vídeos de Freedom. Então, eu pensei dizer alguma coisa. Por um lado foi bom, né? Claro. Imagina você, uma empresa, você dono de uma empresa de jogo, e aí chega uma grande X. É o seguinte, eu achei seu jogo foda, eu vou dar um din-din pra você. Então, legal, né?
A Nintendo comprou os direitos de Freedom Planet. Mas nós sabemos como a Nintendo é filha da puta com quem grava conteúdo dela. Então, existe grandes chances, eu não sei, né? Vai depender se se o YouTube for gentil comigo, com a minha pessoa, se esse vídeo vai ter flag ou não. Opa! Aquele bicho ali é o chefão. Sai, sai! Chora a bota! Ah, já peguei vida. De buenas, vai. Tranquilo. Quem ganha, seu bosta? Tá na cara que você é o boss. Tá óbvio demais que você vai ser o boss aqui. Subindo. Eu sabia! Vem, seu bosta. Cadê você? Vamos analisar o bosta. Ele vai ter que parar uma hora, óbvio. Opa, opa. Deixa vir. Vai rebatendo. Eu tô vendo que tem essas fireballzinhas legerentas. Ah, ele não é tão difícil, ele não é tão difícil. Ai, só o problema é isso aí. Amoré de armadilho, Mega Man, ele dá um feeling de Amoré de armadilho, porque... É claro, no caso da Amoré de armadilho lá no Mega Man, você podia quebrar a carapaça dele. Cara, enfrenta esse puto com a milha, eu tô vendo tudo, fucker! Vai, morre, seu bosta! Aí, morreu, chupa! Isso, rebate, admite, perdeu! E é isso, meus caras, vamos aqui então finalizar esse vídeo. Ó, oh, legalzinho, o jogo tá. O jogo promete, velho. O jogo promete. Bom, como eu disse, espero que vocês tenham se divertido com o possível jogo que vai ficar. E vai ficar foda, na minha opinião, hein? O primeiro já foi legalzinho, imagina isso aí. Pois é, vamos então aguardar então o que espera em Freedom Planet 2. E claro, né? Eu vou aproveitar ainda mais essa demo. Eu vou jogar com os novos outros personagens, inclusive com a novata, né, meus caros? Mas se curtiram. Deixa o seu apoio com seu like, adicionando essa bodega aos favoritos, gostando, inscrito, se inscreva no canal. E olha só, vamos continuar aqui a empreitada de uma nova série que pode vir em breve, né, no canal, se eu ainda existir nesse tipo de espaço, né, óbvio, obviamente, né. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Facebook, vários recados clássicos, dê uma força aos parceiros e diga o que precisa melhorar nossa bodega. Deixe seu feedback nos comentários. Bom, e é isso. Por hora, nos vemos no próximo vídeo e um próximo jogo. E claro, continuando a experimentar essa demo, e como eu disse, deixarei ela ainda na descrição para vocês se divertirem. E claro, até lá! Chaos Control!